E aí, ilustradores, tudo bom? Para quem não me conhece, eu me chamo Thiago Bastos, com um pouquinho de tosse, e hoje eu trago o Danilo Mocilo, mais conhecido aqui na escola como o Bola. O Bola, ele é, né, um artista aqui, né, foi aluno da Escola do Design. Hoje ele tem aí o trabalho, a obra dele, né, que se chama As Aventuras de Blue e Red. Uma história no estilo cartoon, né, que você vai poder ler no site MD Comics. E, obviamente, eu convido vocês aqui, né, a uma das primeiras formatos desse quadro, né, dessa extensão, que é do Introdução HQ. Tudo bem? Danilo, dá um oi aí pro pessoal. Legal. Só vou pedir para você falar um pouquinho mais alto por conta do seu microfone, tá bom? E aí? Ah, tá bom. Olá, Então, pessoal. é isso aí. Gente, antes de começar aqui, ó, eu vou deixar alguns recadinhos, já que eu tô no site do mdcomics.com.br. Lá você pode ler quadrinhos gratuitos, né? E também, deixa eu mostrar aqui para vocês. As matérias, a matéria da vez aqui é relacionada à festa junina, tá bom? Então, não só eu, como o Emílio, entre outros artistas, podem sempre, estão sempre fazendo, sempre desenvolvendo aí trabalhos, né? Vou entrar aqui para vocês darem uma olhadinha, tá vendo? Nas matérias. Você pode acompanhar aqui, ver as dicas, né? Que normalmente quem escreve é o Antônio Lauriello. Hoje sai, né, um vídeo sobre festa junina do Dica de Arte, né? Revisão, Adriano Chiro, direção, Thiago Bastos e Emílio Roger. Então tem animação, tem tirinha, tem ilustração, você vai poder acompanhar de tudo aí. Tá bom, gente? Beleza! Vamos falar de Aventuras de Blue e Red. Vamos falar das Aventuras de Blue e Red. Deixa eu entrar aqui na página. Galerinha, é bem fácil, né, para vocês acessarem aqui no site, entrar, né, no conteúdo, né, Aventuras de Blue e Red, e já vai estar aqui disponível a página do Danilo, né? Para quem não sabe, eu sou orientador do Danilo, né, nesse projeto aqui. E eu posso dizer que, de certa forma, é um parto para sair, né, Danilo? Vai, não Bastante. vai, vem, não Olha, vem, né? Vem e volta e é uma assim, choradeira. uma choradeira danada, né? E logo também eu posso dizer que esse não é o primeiro projeto do Danilo aqui, né? A gente tem um outro projeto dele aqui que tá no Artirinhas, né? Deixa eu clicar aqui para vocês só terem uma noção. Ele participou da turma 2 do Artirinhas e ele teve aí as aventuras de X, né? Teve as animações e tudo mais, né? Foi um projeto que o Danilo sofreu também, né, Danilo? Foi bem, bem mais complicado assim. Danilo chorou, mas deu tudo certo, saiu, ele fez a animação dele, ficou bem legal, bem engraçado. Eu vou deixar também o link na descrição, tá bom? Vou voltar aqui para as aventuras de Blue Red. Então vamos lá, né? Danilo, primeira pergunta, né? De onde saiu a ideia das aventuras de Blue e Red? A ideia, olha, isso é um difícil de responder. A ideia saiu assim, meio que, sei lá, meio que sozinha, assim, tipo, tá, eu tava desenhando e imaginei dois corações, aí depois imaginei um coração azul, outro vermelho. Aí não sei, quis chamar de Blue Red. Aí foi assim, fabricando na minha cabeça. Tipo assim, desse jeito começou a sair a ideia. Entendi. Então você tava aí um dia qualquer e pum! Saiu. Ah, legal, legal. E por que dois corações? Por que dois corações?
Sendo franco, eu queria meio que zoar um pouco com as tirinhas de corações que eu vi na internet. Eu gosto de zoar com as coisas. E aí eu simplesmente quis fazer uma sátira, dois corações assim, tipo, meio que atrapalhados, sem saber se fazer, sem saber se trabalhar duro, ou só saber se ficar preocupando com coisas econômicas, do que ficar preocupando em coisas de romance. Eu queria meio que satirizar. É, satirizar, tirar sarro dessas tirinhas de romance que eu ficava vendo na internet. Entendi. Gente, pra quem não sabe, né, esses dois corações, eles são... De certa forma, eles têm superpoderes, né? E a ideia é que o Blue, tudo que ele pensa, acontece, né? Vira realidade. E o Red, né, ele é o cético, então ele consegue deixar... Fazer com que tudo deixe de existir, né? Essa ideia veio da onde? Você vê, veio junto com você também. Você que me deu essa ideia pra mim. Foi, né? Eu não lembro, faz muito Sim, tempo foi já. Foi você que me deu essa ideia. Aí, no começo foi difícil até editar a cabeça, mas só que aí eu até que aceitei. Legal. Queria fazer, tipo, eu ainda tava com a ideia de fazer com coisas assim, mais apenas um show. Mas aí você me deu essa ideia e eu meio que deu pra casar um pouco. É que apenas um show, ele é uma piração, né? O Blue Red, eu acho que ainda tá na mesma ideia, né, de trabalhar com eles, e é bem interessante nesse ponto, né. E vamos para mais uma pergunta. Realmente eu não lembrava que foi eu que tinha te passado essa premissa, né, do Blue e do Red. É, falando um pouquinho mais sobre o processo de trabalho, né, o que você achou mais difícil de fazer na construção do projeto? É, as páginas colorir e fazer as linhas delas, os desenhos, os designs. Parte de arte final? Você Sim. Quer dizer? É, a gente tem aqui, ó, a capa do capítulo 1, né? Que, aliás, o Danilo já tá em produção, né? Da parte 2, que em breve aí a gente vai poder anunciar para vocês, tá? E aí, só um tempinho extra aqui, gente. Quem puder, baixa o aplicativo do MD Comics, que fica muito mais fácil para ler os nossos quadrinhos. Não está disponível na Apple Store, né, ou no Google Play no momento, mas você pode entrar pelo próprio site, clicar aqui e baixar, tá bom? O Danilo disse que foi, né, difícil de fazer a finalização desse processo. E, assim, para quem não sabe, gente, mexer com quadrinho é difícil pra caramba. Tá bom? É uma carga psicológica muito forte para você conseguir, né, fazer um projeto do começo ao fim, te leva à exaustão, né? Então, o que o Danilo tá dizendo aqui? Para ele, eu acho que o que mais foi de encontro, o mais foi difícil, realmente foi a parte de finalizar, né? É pesado mesmo, Danilo. Eu sei bem o que você tá querendo dizer. Mesmo sendo cartoon, né? Que é um trabalho mais limpo. Mas a gente fica cansado. Tem hora que a gente não tem vontade de mexer, né? Aquilo. E você tem que mexer. Tem que mexer. Tem que ficar toda hora, né? Batalhando ali pra sair. Senão não sai da cabeça nunca. E a cabeça fica só tocando só pra sair. Pois é. E aí, já colado nessa questão da sua dificuldade, e a questão de criatividade para escrever? Você já teve bloqueio criativo para isso? Não olha, teve? Já passei por isso várias vezes, até para fazer as tirinhas do Blue Red. No começo, quando eu fazia tirinhas, eu ficava chateado quando eu tinha isso aí, quando eu tava com falta de criatividade. Aí, tipo, essa história que eu tô desenvolvendo, eu tô me baseando em coisas da minha vida, assim, que eu vi durante a minha infância. Todo autor fica dizendo que também faz. E aí, por causa disso, acho que eu não tenho tanta dificuldade assim, mas às vezes demora pra vir uma ideia. É, eu tive bloqueio criativo esses tempos, foi bem difícil de conseguir... Conseguir me restabelecer, né? Bom, te já dizendo um pouquinho mais, o Danilo, além do trabalho
que tem aqui no site, que é a própria página, né? Assim como das outras obras, né? Não? O Danilo, ele tem uma publicação, né? Na revista, no jornal do MD Comics, né? Que ainda está sendo distribuído. Região da Liberdade, na região ali próxima à Paulista, né? Está em distribuição. Então, se vocês quiserem adquirir, aqui no site, na seção do MD News, vocês vão conseguir achar, né? Caso vocês queiram adquirir aí um pouquinho mais e ver o que, que tem, né, no jornal. E aí vem mais uma outra pergunta para você, Danilo. Quem você prefere? Quem que você acha que é mais parecido com você? O Blue ou o Red? Eu acho que eu sou um pouco dos dois. Você acha que é os dois por igual? Eu consigo ser sério, mas eu consigo ser bem incontrolável na parte de criatividade. Eu sou assim, até eu fico bravo comigo mesmo. Ah, legal, uma resposta legal. E quanto tempo você demorou pra fazer, né, o primeiro... Porque assim, gente, os nossos episódios aqui do MD Comics é um ritmo mais sossegado. Ele é mais curtinho, né? E aí fica até mais fácil para trabalhar um pouco, mas ainda aquela dificuldade de fato existe, né? Então, fala pra gente, Danilo. A dificuldade? Saúde. Isso. Dificuldades são sempre presentes, né, nas coisas, né? Que acontece, assim, tive bastante dificuldade para concluir as páginas, né? Eu errava os detalhezinhos, eu tinha que ficar sempre tentando ver se estava tudo certinho mesmo, se o que estou fazendo está certo. Às vezes eu esquecia, eu tive que até pedir ajuda para o Thiago para ver se eu estava fazendo certo. Todo dia, toda vez eu ficava mandando fotos para ele: ah, Thiago, isso aqui está certo, isso aqui está errado, o que está bom, o fundo está bom, está combinando. Tem que ver se está combinando com o personagem, com a personalidade dele, tipo a aura dele. Legal. Isso realmente é uma dificuldade bem diária, né, Danilo? Tem que ficar sempre revendo, né? Eu sei exatamente, mas é mais para poder explicar pro pessoal. Referências brasileiras. Tem referências brasileiras dentro dessa história? Então, isso aí já é bem... Foi uma boa pergunta. Tipo, aí eu teria que ficar um pouco do universo dele. Eu posso falar da cidade de Vistão? O que você pode contar pra gente? A história se passa em uma cidade chamada Guaratirim, que pra mim é um nome bem brasileirado que eu inventei. A cidade seria inspirada em duas cidades brasileiras, que é Oswaldo Cruz e Boituva, que são cidades que existem, que eu já fui, já passei as férias. E aí elas teriam todas as características de uma cidade do interior do Brasil. Elas teriam muitas lojas, porque a interior do Brasil contém muitas lojas, sorveterias. Tem um detalhe interessante que eu queria colocar na história, mas talvez, não sei se vai causar muito impacto, talvez. É a imagem do policial militar comendo coxinha. Que aqui o policial tem fama de coxinha. Aí eu li na internet e vi que... Uma dessas explicações é porque o policial militar daqui de São Paulo gosta de comer coxinha. Aí eu quis fazer meio que como se fosse uma coisa de americano. Fazer, sei lá, uma parte de um lobo-guará militar, de policial, tá lá comendo coxinha, e de repente ele vê um bandido, ele tá com coxinha no chão ou em algum lugar, e aí vai coisa do bandido. Só pra dizer, gente, é um costume muito comum mesmo, né? É um lanche rápido. Assim como o policial americano tem o costume de comer rosquinha, né? O famoso policial comendo a rosquinha recheada e tudo mais. Acredito que o policial aqui com a coxinha deve ser a mesma história, tá? É, nada mais que isso, tá, gente? Sem problematizar, tá? E aí, mais uma outra pergunta, Danilo. Se fosse para você escolher ou o Blue e o Red para ser de uma região, né, do Brasil, seriam cariocas, paulistanos,
De onde eles seriam? Olha, acho que o perfil mais que se passaria no interior de São Paulo mesmo, porque como eu sou assim, eu tenho uma cabeça um pouco americanizada e brasileirada, eu sempre tô querendo fazer histórias assim que se passam em algum lugar de São Paulo mesmo, e que chegue até mesmo a cidade de São Paulo, porque eu tenho um vínculo muito forte nesse estado. Acho que eu sou muito assim, meio que nacionalizado, acho que eu fui muito assim, eu fui bem americanizado, mas aí comecei a ficar muito nacional de repente. Entendo, dá um pouco mais de valor, né, pro que a gente tem aqui. Eu também concordo com isso e a graças também à sua forma de raciocínio, eu também venho pensando em fazer bastante isso, né, para os meus trabalhos, né. Tem uma história que eu estou desenvolvendo que eu não posso contar o nome ainda, mas ela, né, vai se passar ali em Rio Grande do Sul, né? Mas mais pra frente vocês vão ter mais detalhes aí. Isso aí é uma influência muito grande do Danilo. E realmente é algo legal, né? Porque só ficar pensando no que tá lá fora, a cultura japonesa, a cultura americana, né? Vira meio que ficou rotulado, sabe? Trazer coisas diferentes é algo que pode ser interessante. E já falando um pouquinho mais do Brasil, da cultura, Danilo, existe alguma possibilidade do Blue e do Red encontrar com personagens do folclore? Que eu tô vendo aqui, parece que tem na capa, tem o desenho da mula sem cabeça, né? Sim, bom, o Blue poderia sim fazer uma parte que ele possa imaginar que a criatura do folclore brasileiro. Ele é bem maluco. Aí qualquer coisa que ele imagina ou tem medo, ele me mostra esse tipo de reação, de querer manter exato tudo que ele vê pela frente. Aí é bem capaz. Aí podia ser capaz de eles se depararem com isso também. Entendi. E no caso do Blue do Red, né? Ele tem um tom bastante comédia, né? Que é da parte do estilo cartoon. Tem alguma possibilidade de trabalhar com terror, o tema terror dentro dessas histórias? Que eu acho bem interessante pro cartoon. Existe essa possibilidade? Olha, acho que pra mim existe. Tipo, se isso for conta a história de um ser que materializa tudo que tem a ver com, de acordo com as suas emoções, posso falar da Vanessa? Pode, fica à vontade. Então, a Vanessa, depois você mostra aí, Thiago, quem é a Vanessa. Deixa eu ver aqui, se a gente tiver aqui, a gente mostra. A Vanessa é uma personagem feminina que também vai participar da história também. Ela é uma das protagonistas. Eu não tenho ela aqui nas imagens, mas a gente mostra posteriormente, Danilo. Será que eu não tenho um desenho dela aqui, onde eu coloquei? Mas tudo bem, relaxa, continua tá falando. Tá bom, a Vanessa é uma mulher quati, ela não é humana, ela é um animal humanoide também, assim como os... Ah, o universo do Bured vai se passar num mundo habitado por animais humanoides, não vai se passar num mundo habitado por humanos, mas assim... As referências são do mundo humano, mas são em um outro mundo que são criaturas humanoides, né? É tipo o Kiv Mundo de Gumball, é que eu também me inspirei um pouquinho em Kiv Mundo de Gumball. Apesar de eu achar um desenho assim tão bom quanto apenas um show. Mas continuando. Uhum. Então, a Vanessa é uma mulher quarti que vai estar junto com eles. Aí esse desenho vai ser tipo uma pegada de padrinhos mágicos. E que a Vanessa, qualquer besteira que a Vanessa falar, o Blue vai ficar maluco e vai começar a materializar. Ou seja, se a Vanessa falar que, sei lá, ela é de um esqueleto, o Blue materializa um esqueleto. Se a Vanessa falar que tem medo de fantasma, o Blue vai lá e materializa um monte de fantasma no local. Se a Vanessa falar que, sei lá, acredita em pé grande, o Blue vai lá e imagina um pé grande e um pé grande aparece na cidade e ataca todo mundo. Acho que nesse ponto daria assim pra fazer um filme de terror. Tipo, se a Vanessa tem medo de alguma coisa, o Blue reage e, tipo, se ela falar que ela tem medo de ir pra uma dimensão paralela de esqueleto, aí o Blue pode acabar levando eles dois pra dimensão e só o Red pra salvá-los. Ah, legal. Eu acho que tem espaço pra tudo, né? E o catalisador, né, pra histórias de terror, pra quem não sabe, eu sou fã de histórias de terror, tá, gente? Mas pra mim o catalisador pra
que pode, né, com certeza, o verdadeiro protagonista para mim de tudo isso seria o próprio Blue, né? Uhum. Acho que seria muito legal poder fazer alguma coisa assim. Estou ansioso para saber, né, se vai ter de fato ou não. E aí tem uma outra pergunta. Como é que foi a reação da sua família, dos seus amigos, de ver que você iniciou o projeto das aventuras de Blue e Red? Saber que saiu do papel e começou a funcionar. Mas ficaram bem alegres, assim, viram que eu tô progredindo, viram que uma coisa que eu fiz que eu consegui colocar no computador, que eu consegui publicar, eles ficaram bem alegres. Legal. Já teve alguém que, né, demonstrou uma postura negativa em relação ao seu trabalho, Danilo, já? Olha... E agora não, me mostrou um pouco de susto, o que me motivou ainda mais continuar. Me mostrou assim um pouco assim de impactante, assim. Não negativo, mas me mostrou assim uma coisa assim de susto, assim, que acho aquela cara assim, nossa, nunca vi isso, cara. Acho que isso vai. E pra mim já me mostra que isso acho que é motivo pra continuar, motivo que isso pode causar um susto no pessoal. Então não tô exemplando não por causa disso. Pra mim acho que isso é mais motivo pra continuar. Mostrando que, por exemplo, quando você publicar alguma coisa, um desenho na televisão, o desenho mostrar uma coisa que você nunca viu na vida, aí dá aquela nostalgia lá no pessoal, o pessoal fica doido quando vê aquilo. Entendo. E referente a vontade de parar, você já teve vontade de desistir do que você estava fazendo? É, já me passou pela minha cabeça por causa das dificuldades, mas é que aí eu superei, já me passou até. Quando estava cansativo, assim, já comecei a ficar... Durante até a pandemia, assim, quando veio esse isolamento, eu confesso que eu também não tive... Me desanimou até um pouco até isso aí. Te deixou meio para baixo? Então... É. Mas aí, o que é que te motivou, no final das contas, que te deu mais incentivo? Acho que, assim, não vou desistir. Acho que eu falei assim, não vou desistir meu projeto só por causa que eu tô com esse sentimento aí tonto, isso porque eu tô isolado. Eu vou continuar. Se eu tô na minha casa, eu vou continuar na minha casa, em vez. Eu só mudei de lugar, só isso. É, difícil, né? Realmente, o isolamento deixou a cabeça de todo mundo bem... bem atrapalhada, né, para não dizer outra coisa. E você não acha que também o fato de você continuar foi algo que ajudou você a encarar um pouquinho mais esse isolamento? Sim, para mim isso, cara, assim, tá difícil encarar esse isolamento ainda. Ainda continua, ainda é um pouco difícil de acostumar, ainda quero que isso acabe de vez. Vai demorar, mas só que isso me ajuda assim um pouco a superar isso. Ah, isso é verdade. É, Danilo, o que você não faria, o que você não colocaria dentro do seu projeto? Olha, que coisa... Olha, isso aí é uma pergunta bem ousada pra mim, sabe? Talvez eu não colocaria... As respostas podem ser um pouco até depravadas. Já dá pra entender, então seria um conteúdo com teor sexual, sendo algo que você não colocaria, então. É, não entro, mas não dá. Comigo não dá, não consigo nem colocar isso no papel. Entendi, não. Tem seu sentido, de fato. E Aventuras de Blue Red vai ter alguma temática relacionada a esportes? Olha, vai ter, eu pretendo colocar coisa de correria, assim, de pânico, assim, de pandemia, de querer tentar escalar locais, assim, pra escapar. Então, acho que vai ter isso, véio. Isso pra mim já é em relação com isso, com esportiva. Entendi. E agora uma coisa aqui, né, que vai ser, de certa forma, um spoiler pra todo mundo, né? Em relação... ao vilão, né? Ele é é o tipo de vilão que as pessoas vão gostar, sei lá, como Loki, como
vamos pensar, o Magneto dos X-Men. Esse vilão do Blue e o Red é esse tipo de vilão que as pessoas vão se identificar? Olha, eu confesso que esse vilão foi um pouco até inspirado, assim, o Epifania. Ele foi até um pouco inspirado, até um pouco, assim, em vilões. Sabe o jogo Undertale? Eu tô tentando me inspirar um pouco, assim, naquele robô lá que eu considero como vilão, que é o Metatron lá. Tanto é que eu também. Metatron. É Metatron. É? Metatron. Então, falam que é Metatron, não é Metatron. Não sei. Aí. Assim, tipo, tô tentando talvez colocar uma pegada assim de Loki, porque pelo meu ver, eu acho que ele tem uma cara bem assim de travesso, assim, de uma pessoa meio que travessa, que faz travesso também com você, que irrita. Talvez eu coloque isso assim, talvez meu vilão possa ser também isso também, assim, fazer o seu meio que travesso, mas também ser muito vaidoso e irritante, tipo o ele das minhas superpoderosas. Aí eu. Tentando pegar esses elementos pra ainda colocar nele sim, porque ele é bem vaidoso, ele é bem irritante, ele é tipo um. Assim, você odeia ele, mas também vai gostar dele também, depois. É que você vai compreender, você vai gostar dele. Porque esse é o jeito que ele age mesmo. Entendi, ele vai ter os motivos dele para fazer o que ele tá fazendo, né? E aí eu tenho uma outra pergunta, essa aqui é mais minha mesmo, né? Nesse episódio você tem essa menina que tá arrancando as flores, né? Essa menina ela vai ter algum papel mais relevante na história? Aí olha, o poder ela não vai ter. Então, assim, Eu digo de personalidade ou de participação. acho que ela vai ter sim, ela vai estar meio que acompanhando a companhia, só vai ter sim uma participação. Talvez ela vai ajudar em algumas coisas. É que ela é delicada. Tem que fazer um personagem assim que a gente precisa assim, bem delicado. Porque as personagens gostam muito assim, de coisa de vestidinho, essas coisas todas. E aí, tipo. Ela não vai ser tipo aquela princesa lá que tu não gosta não, mas só que ela vai. Sim, ela vai ajudar nas coisas, assim, do jeito delicado, do jeito dela. Aí ela vai participar porque ela é amiga da. Porque ela é amiga da personagem principal. Ah, tá, da Vanessa, né? Legal, legal. Existe alguma possibilidade do Blue e Red, ou um ou outro, se tornar um anti-herói? Isso se encaixaria mais no Red. O Red, acho que ele poderia ser um anti-herói, assim. Mas depende, assim, que tipo de anti-herói você tá falando. Né? Mas um anti-herói, assim, que não salva, assim, porque acha que é certo, sim, salva porque salvou, só. Tipo, foi instintivo. É mais entender mesmo se dentro desse contexto existe espaço para acontecer isso, né? Agora, como seria aí só a gente lendo mesmo, né? Então, assim, então, é porque o Red, ele não é que ele salvaria, é porque as coisas que o irmão dele faz irrita ele e aí o que acontece? É como se o Red estivesse vendo uma bagunça, e aí ele quer limpar a bagunça e aí isso aquilo. Legal. E a respeito de parcerias, Danilo? Como é que faz? Se você pensa em fazer parcerias futuras, o que que você pensa para o futuro em relacionado a isso? É, pra ser bem, não tô pensando ainda. Acho que eu queria fazer assim, mas eu não tô pensando com quem fazer. Entendi. E já emendando, futuro de Blue e Red, o que que você pensa em fazer para o futuro deles, desse projeto, né? Ainda fazer uma animação com ele. Uma animação? Outra coisa que é bem difícil, tanto quanto criar quadrinhos, né? Aí dá trabalho. E, bom, gente, pra quem não sabe, o Blue Red tá aqui, né? Tá como o capítulo 1, né? No site, você pode ler, você não paga nada pra ler, tá bom? Mas aí já tem uma outra pergunta. O Danilo disse aqui que ia fazer, gostaria de fazer animação. E você pretende também fazer tirinhas
com o Blue Red, assim como os outros projetos que você fazia? Ou ele vai ficar mais na parte do quadrinho mesmo? Tô pensando em fazer, mas eu tô meio que indeciso ainda. Acho que talvez eu faça assim. Não sei se eu vou conseguir fazer muito, mas eu faço. Mas a ideia tá muito mais focada pra animação, sim, pro futuro, né? Uhum. Entendi. E, bom, Danilo, eu acho que a gente já tem as perguntas o suficiente. Eu queria que fazer uma última aqui, né? Pedir pra você... pra você dizer aí, né? Aqui, ó, voltando aqui no MD Comics. Né? Ó, gente, só deixando aqui... deixando aqui o parênteses. Eu lancei uma pequena história minha, né? Chamada O Caminho do Dom, né? Uma história divertida que tem a ver com o projeto, né? O Mangazine, que tem várias pequenas histórias lá. Dá uma olhada aqui se você tiver interesse em quadrinho, né? Também não paga nada para ler, é só vir e assistir e ler, né? É, Danilo, dos projetos que você conhece, tá vendo? Temos aqui Anomalia, Garota de TPM, Aventuras de Blue Red, o Boca... O Charlie, VHS, Irmãos 3T, Aventura de Pets Wheelers. Temos Em Busca da Palavra Mágica, o próprio Mangazine que eu falei agora há pouco. Tem o Artirinhas, Corações de Nanquim, né? É, temos os livros, né? Que é o Indie Publisher, o Lope, Seria Que Queria Voar. Então, esses são os títulos que a gente tem, que é do MD Comics. Dos títulos que você viu aqui, né? Quais títulos que mais interessou você? Que você falou, poxa, chama, legal. Olha, esse Anomalia chamou um pouco a atenção. O Anomalia chamou a atenção? É. É, esse aqui é um título recente que tá aqui, né? E como ele não saiu ainda, tenta citar pra gente aí um outro projeto que você achou legal, que você falou, pô, legal. Tem mais a ver com o tipo de linha que eu costumo fazer, né? Olha, quem chamou atenção também é essa garota aí de TPM. Olha só. Então você tá curioso pra ver a minha história da garota de TPM. Ó, pra quem não sabe, é uma das minhas histórias, tá, gente? Que vai lançar esse ano ainda de 2021, né? Quem quiser pode clicar aqui e já ver o teaser da história, já fazendo um outro jabazinho. E uma última pergunta, agora mesmo para finalizar. Qual é a previsão, né, para o lançamento da segunda parte do Blue Red? É, já nesse ano também, já. Vai sair esse ano então já a segunda parte. Uhum. O que a gente pode esperar dessa segunda parte, assim? Algo mais dinâmico, algo mais engraçado, algo mais suspense? Engraçado e engraçado, mas bem assim, cômico e engraçado. Mais pro cômico mesmo, né? Uhum. Ah, legal. Também tô curioso pra ver, né? Vai dar bastante trabalho aí pra acertar, né? Que a gente quer sempre fazer melhor do que a gente fez antes. Bom, gente, então esse aqui é o final da nossa entrevista. Quero agradecer ao Danilo por ter respondido as perguntas, né? Você aí que tá procurando algo diferente para ler, dá uma visitada no site do MD Comics. Temos animações com o Boca, com o Charlie. Temos tirinhas, né? Tem o Em Busca da Palavra Mágica, que é um projeto em conjunto. Tem aí o Corações de Nanquim, que é uma das HQs principais aqui do MD Comics, né? Dia 21, né? No mês de agosto de 2021 vai ter aí a estreia do Anomalia, né? E também tem as matérias, né, que vocês podem dar uma conferida, né? As matérias online, tem Dia dos Namorados, Dia do Orgulho Nerd e assim vai. E você também pode conferir as versões antigas dos jornais que foram lançados, tá, gente? Aqui são os pontos de localização que vocês conseguem adquirir o jornal, a versão atual agora, tá bom?
Galerinha, eu me despeço por aqui. O Danilo também. A gente se fala no próximo programa. Valeu, fui!